tinha te puxado. Foi esquisito, mas ele meio que faz aquela levantada. Ele faz aquela levantada, levanta a bola. Agora, aí tu vai pro crucifixo. Atenção, atletas, Jorge dos Santos Alves. Enzo Gabriel Santana da Silva. E aí tu briga e levanta. João Vitor Grigolo, Henrique da Bola de França, Beatriz Fernando Amaral, Gabriela Aparecida Gonçalo, agradecimento do coordenador da quadra. Thank you.